kommen. Komm. Peças de latina, filhas da puta. Como é que esta merda... Peraí, Pedro. É melhor que escorrega mesmo. Peraí, Pedro. É que não se vê tinhas nenhumas aqui. Lá em baixo é um monte para passar na beira de água. É, nós estamos a pescar e eles já passaram-se à beira ali e não pegam. Pega-se na cara com isto, mete-se à beira delas, à beira da boca delas e coragem, elas não pegam. Incrível. Não pega nem com azul, nem na bicha, nem nada. Papá, tens que ir aí. É a pedrada.
tiver um vídeo, paga sempre 50 euros. Tá.